E hoje chegamos ao último dia da novena, a Nossa Senhora da Rosa Mística, ela que traz três rosas no peito. A rosa branca, que recorda o espírito de oração. A rosa vermelha, o espírito de expiação, de sacrifício. E a rosa dourada, o espírito de penitência. Que assim vivamos a nossa fé e, sobretudo, concluindo hoje esta novena, na intenção da santificação do clero, na intenção da santificação dos religiosos e também pelas nossas intenções, para que, se for da vontade de Deus e para a nossa salvação, que Deus nos conceda, pelas mãos da Virgem Maria, os pedidos que apresentamos nesta novena. Iniciemos, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Deus Pai, Criador do céu e da terra, a obra mais perfeita de toda a vossa criação é Maria, Mãe de vosso Filho Jesus, nosso Salvador. Venho com alegria vos louvar pela vossa obra-prima. Aquela que preparastes livre do pecado é motivo de complacência aos vossos olhos. É a mais linda das flores. Seu perfume enleva a alma até o ponto de inebriar a quem medita suas prerrogativas. No casamento realizado na cidade de Caná da Galileia, sem que alguém suplicasse, Maria intercedeu a seu Filho Divino e conseguiu a transformação da água em vinho. Também eu quero mostrar minhas dificuldades, que, uma vez resolvidas, me darão mais um motivo para vos louvar, Deus de amor. Apresento nesta novena o pedido de santificação dos sacerdotes e religiosos e também aqueles que trago em meu coração. Sendo de vossa santíssima vontade, espero e confio alcançar o que vos peço. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora da Rosa Mística, rogai por nós. Quisera, meu Deus, elevar orações com o mesmo fervor, confiança e gratidão, como fizeram os santos, que hoje cantam eternamente no céu. Com o perfume de suas virtudes, repito as preces de Santa Catarina de Sena. Ó Senhor, ouvi o vosso servo, e não repareis nos seus inúmeros pecados. Peço-vos que ao vosso coração, todos os servos da vossa Santa Esposa Igreja, para que sigam pela via da cruz, sobre as pegadas do manso Cordeiro de Deus.
fazei que sejam como anjos em vestes humanas, pois os chamastes para administrar e distribuir o corpo e o sangue precioso de vosso Filho. Concedei-me a graça que vos suplico nesta novena, para que possa mais amar-vos e glorificar-vos, como eles amaram. Amém. E agora que chegamos ao final desta novena, agradeço você por ter decidido rezar a novena de Nossa Senhora da Rosa Mística, sobretudo na intenção da santificação do clero, dos religiosos, pedindo a Deus que santifique os ministros da sua igreja, que sejam eles perseverantes às promessas que fizeram e sejam livres dos males. E assim, que a bênção de Deus sempre nos fortaleça e que a intercessão da Virgem Maria nos mantenha firmes no caminho da fé. E a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Fique na paz e na alegria que vem de Jesus.